Vamos lá, né, pessoal? Hoje é domingo, 29 de outubro de 2023. E eu me encontro aqui mais uma vez na Feira de Animais da Vila Girimum, que é município de Taquaritinga do Norte, Pernambuco. Essa feira acontece aqui todos os domingos, a partir de 5 horas da manhã. Vamos fazer aqui, pessoal, a pesquisa de preço, mostrar tudo o que tem aqui nessa feira, né? Caprinos, ovinos, suínos, gado, ração, estaca, porteira, arreio, o que tiver. Vamos mostrar tudo aqui em um vídeo só, né? Trabalhamos em nomes das Óticas Cardeal. As Óticas Cardeal fica aqui no centro da cidade de Santa Cruz, do Capibaribe, Pernambuco. Você que está precisando fazer aquele exame de vista, vá lá nas Óticas Cardeal que eles vão indicar você, vão encaminhar você para os melhores especialistas aqui da cidade, né? Depois você volta lá com a lente que o oculista passou para você, e as Óticas Cardeal já tem o próprio laboratório para a montagem dos seus óculos. Óticas Cardeal no centro da cidade de Santa Cruz do Capibaribe, Pernambuco, bem de lado do Banco do Brasil, né? Mandar um alô também aí para seu Daniel e Carlos. Atenção, você que está querendo comprar lotes para construção de chacras 40 por 40 nas Areias do Junco, em Vertentes, e também em Santa Maria do Cambucá, lá com uma pequena entrada e parcelas fixas de R$200, né? Se você falar que viu no canal do Bento, se você falar que viu no canal Lugares Que Eu Ando, você já vai ganhar aí R$200 de bonificação, R$200 de desconto em cada lote que você adquirir, né? Também estou deixando aí o meu contato telefônico, que eu estou vendendo um terreno 5 por 25, com 18 metros de casa já construído. Só falta terminar, né? Estou deixando as fotos aí com o contato telefone. Você interessados aí nesse terreno, com 18 metros de casa já construído, entre em contato diretamente comigo, viu? Também trabalhamos em nomes de Angélica e Bento Variedades, que é minha marca lá no Moda Center. Você que está assistindo esse vídeo e trabalha também com confecção, né, com roupa, ou conhece alguém que trabalha aí com confecção, trabalha com roupa, né? A Angélica e Bento Variedades, no calçadão Miguel Arraes de Alencar, lá no Moda Center. A gente via mercadoria para quase todo lugar do Brasil, né? Via as excursões que vai lá para o Moda Center todas as sextas-feiras. E também nas transportadoras aqui de Santa Cruz, né? Angélica e Bento Variedades. Agradecendo também aqui a seu Severino das Cabaleiteiras, lá do Capim São Rafael, Surubim, PE, né? E vamos começar aqui, pessoal, a pesquisa de preço aqui, de tudo que tem, né, pessoal? Caprinos, ovinos, suínos, gado, tudo que tem, né? Vamos começar por aqui, a gente vai nesse pouquinho por ali, depois a rodeia volta pelo outro lado e passa nesses cantos por aqui, né, pessoal? Deixa esse carro passar por aqui, o pessoal vem pegando animal aqui, pra gente começar aqui, né? Como parou o carro aqui, bora começar aqui, né, pessoal? Aqui, tem muita gente, viu? Hoje tem muita gente por aqui, ó. Deixa eu falar aqui com o seu... Vamos lá, fui falar aqui com o seu menino aqui, tá querendo falar comigo particular, vamos lá, né? Vamos começar aqui, ó. Olha aqui, aqui tem... Opa! Aqui tem ovelha, carneiro, cabra, bode, aqui tem tudo, tem esse aqui, esses aqui, e tem o velho aqui, olha. Bom dia, patrão. Bom dia. Aí tem a partir de quanto? 250 e de 200. De 200 e de 250. Os bode a 200. E a bode a 200 também, já tá com furinha já. Pronto, olha aí, olha. De 200 e de 250 aqui tem, viu, olha. Olha aí, animais bons. Isso. Valeu, obrigado. Valeu, valeu mesmo. Vamos seguir por aqui, pessoal. Tem alguns animais bonitos por ali, olha. O pessoal tá olhando aquele ali bonito. O pessoal de Rondônia, o pessoal de Rondônia tá ali olhando aquele ali bonito. Olha, o Hélio de Rondônia e essa turma. Tá bom, tá? Tá boa. Primeiro. Se Deus quiser. Olha aqui, no centro de Girimum, né? É isso. Olha a turma aqui olhando aqui. Essa feira.
os carneirados. É boa, é boa. Vamos aqui, ó. Nosso amigo Roberto aqui, ó. Seu Roberto, seu Roberto. É o dono da feira. É. Olha aí, pessoal. Tá todo mundo aqui olhando. Aqui, ó. E o Érico de Rondônia, os meninos também aqui de Rondônia. Estão comprando esses animais aqui, ó. Dois carneirão. Dois carneirão bonitos, ó. Dop White aqui, ó. Viu, ó. Essas borregas, quanto é o preço dessas borregas? É, quanto? 800. 800. Esse aqui é 800. Esse aqui é o White Dog. Esse aqui é quanto? Esse aí é de 10. Esse é quanto? Não, eu comprei. Ah, comprou, foi? Comprou. Daí aqui comprou esse aqui. E esse aqui, esse carneirão aqui é 800, viu aí? E esse aqui foi. Daí aqui comprou. Valeu, Dé, obrigado, Dé. Valeu, valeu. Valeu, e outro é do outro cidadão. Ali, viu? Vamos descer por aqui, pessoal. Vamos descer por aqui, vamos aqui em seu Marivaldo. Depois a gente entra por aqui, arrudeia lá pelo outro lado. Tem esses. Aqui as coisas de seu Marivaldo, seu Marivaldo que vende. Oi, seu Marivaldo, tudo bom? Seu Marivaldo que vende essas tinas aqui, ó. Vende coxo. Seu Marivaldo aí, ó, vende esses coxos aqui, ó. Tem até uns bodinhos aqui dentro. Tem esse coxo aqui, tem esse outro ali, ó. O contato com o seu Marivaldo tá ficando aí na tela. Ele vende suínos, né? E olha aqui. Beleza, Tom? Já eu vou aí, viu? Aí ele tem também esses aqui, ó, pessoal. O contato com o seu Marivaldo tá ficando aí na tela. Qualquer coisa é só você entrar em contato com ele pra ele passar mais informação. Ele tá ali, ó. Com o pessoal ali, para você entrar em contato com ele, que ele passa mais informações aí para você, viu? Vamos aqui nesses ditões, ele tava chamando a gente, né? Ele tava chamando a gente, vamos aqui nesses ditões. Você é um velho, é Tonho? É, esses dois é dela, é? Olha, um velho parida com dois filhotão bonitos. E quanto é, Tonho? 650. Ela com os dois já? Com os dois, tá vendo? Tudo 650, olha. Dois machos, é, Tonho? Dois machos aqui, os filhotes dela. São bonitos, viu aí? São bonitos aqui, viu? Nova. Segunda cria é nova mesmo. Segunda cria é nova. Nova e boa. E bonita. Depois eu só falar com o seu amigo Tonho aí. Valeu, Tonho. Obrigado, valeu. Valeu. Não vendi a casa, mas vou vender a cabra. Aí, não vendeu a casa, mas vai vender a cabra. Vou vender a cabra. E quanto é a cabra? A cabra é 350. 350, 350. Gorda toda. Só tá aqui hoje, o meu sol tá frio. Se tiver só quente, nós tínhamos que deixá-la dentro de casa, pra não se derreter. É gorda, é bonita. É bonita. E bonita é quem tá vendendo. É. E lembrando que seu Nino tá com os terrenos pra vender aqui, né, seu Nino? Terreno aqui a 200 metros. Aqui da feira, pessoal, bem ali naqueles pés de coisa ali. Tá com os terrenos aqui para vender a R$3.000 e mais para cada feira a R$5.000. Vizinho aqui do. Vizinho aqui do da feira do Girimum, viu, pessoal? Vou deixar o contato da filha dele aí. Vou deixar o contato da filha dele aí. Qualquer coisa, você entra em contato com ele aí e quiser adquirir terrenos aqui, vizinho da feira do Girimum, viu? Vamos entrar por aqui, pessoal. Vamos em alguns animais por aqui. Tem uns porquinhos por aqui. Vamos nos porcos. Vamos porquinhos, tem um bocado de porco por aqui, viu? Olha. E esses dois grandes aqui, de seu Luiz, olha. Esses dois bonitão aqui de seu Luiz. Bom dia, seu Luiz. O senhor tá bom ou não? Graças a Deus. Esses porcos seu é quanto? A 500 quanto? A 500 cada um, né? Esses são bonitão, não são? A 500 conto aí, cada um, viu? Esses aqui é do seu gordo, é? Aqui é a 200 conto, 220. A 200 e a 220. É. São bonitos. Vou lá. Tá com umas cabas bonitas lá, né? Vou lá, seu. A 200 e a 220 aqui, pra cá. A 200 e a 220 aqui vende, viu? Aí? Aqui é do seu gordo. De seu gordo e de seu Luiz aqui, o sogro dele. Valeu, seu Luiz, obrigado, viu? Valeu, valeu. Vamos nesses outros por aqui, ó. Aqui tem mais porquinho por aqui, ó. Aqui tem mais. Olha esses três por aqui. Bom dia, patrão. Quanto tá seus porcos? 250. A 250 cada um. A 250 aqui cada um, viu, ó. Esses são bonitinhos já, são grandinhos já, ó. São bonitinhos já, ó. Tem contato no telefone ou só na feira? Só na feira. Só na feira? Valeu, obrigado, viu? Aí, ó. Qualquer coisa é só procurar o amigão aí. Valeu, obrigado, viu?
valeu, valeu. Aqui tem mais também, olha. Esses pequenininhos aqui. Esses aqui eu não sei de quem é, não. Vamos ver aqui de quem é. Acho que é desse porém ali de Boné, viu? Vamos ver aqui a como tá. Se for dele, né? Se for dele aqui, a gente vê a como tá aqui, ó. Ele tá ali. Ele tá ali perto do curral do gado ali. Se ele vinha pra cá, a gente pergunta, né? Olha aí, pessoal, lá vem ele aí. É, meu patrão. Aí tá, como patrão? 150. A 150 cada um? É, a pedida. A pedida. Uma choradinha. Tem um chorinho ainda? Tem. Esse cabo é desenrolado, viu, olha? A 150 e ainda tem um chorinho, viu, olha? Três porquinhos aqui, bonitinho, viu, olha? E o camarada tá ali conversando com a vaqueira. Valeu, obrigado, viu? Valeu, valeu. Vamos seguir por aqui. Seu Josué me chamou aqui pra gente ir nessas cabras dele. Olha o tanto de cabra aqui que seu Josué tá, olha. Ele tá aqui com três cabras paridas. Vamos ver aqui. Então, vamos conversar aqui com o seu Josué, né, olha. Ó, Marcel também tá por aqui, olha. Marcel também tá por aqui, olha. Marcel no YouTube. Daqui a pouco a gente conversa com o Marcel. Na hora, Marcel. Olha aqui, pessoal. Seu Josué tá aqui. Seu Josué, isso é três cabas paridas, é? Três cabas paridas. E quanto tá, seu Josué? Uma parida de dois e as outras de um. Uma com dois e duas, cada cabo com um. E a quanto tá, seu Josué? Só pra vender, acho que eu vendo a 800, enrolar. A 800, pra vender tudo. Agora, a parida de dois é mil. Pronto, a parida de dois é mil e as outras. E se for levar as telhas, vende a 800 no caso, né? Vende a 800. Agora a parida com dois é mil, viu, olha? É Sunny, né? É Sunny, é Sunny. Elas estão produzindo leite, Josué, ou não? Estão bem abojadas, né? Mas elas apartam, não é? Elas dão um litro de leite ainda. Dão um litro de leite ainda. É de dois litros pra frente. Pronto. Isso é cria da gente, não é de feira, não. Eu sei. É cria que você meio cria, né, olha? Gravatar mesmo. É, aí ele cria lá em Gravatar. Cabra. Já estão amojadas, né? Já estão tudo amojadona, com os filhotão. E ainda dão um litro de leite. Mas se é o Luciano, o pai, né? Pronto. Mas é cabra que dá 2 litros de leite aí, pessoal. É cabra aí que dá 2 litros de leite. Qualquer coisa é só falar com o seu Josué. Josué, deixa o seu contato de telefone. É 61 Brasília 996-01344. Pronto, pronto. Valeu, seu Josué. Qualquer coisa é só entrar em contato com ele aí. É criação. É criação dele mesmo, pessoal. Cabra aí que quando estão parindo, né? Chegar aí a dar 2 litros de leite aí por dia. Depois eu só falar aí com o seu Josué. Valeu, seu Josué. Obrigado, viu? Valeu, valeu, valeu. Valeu. Aqui tem dos meninos lá das porteiras, ó. Menino aqui lá das porteiras. Então com essas cabras aqui e com esses bodinhos ali, ó. Os bodinhos das cabras ou é solteiro? É por fora. Os bodinhos é quanto? 300. 300 os dois. Os dois. A 150, barato, né? E duas cabras por 300. Essas duas cabras é 300? Duas cabras é 300. Mas, rapaz. Fim de feira. Fim de feira. Preço de fim de feira, né? 300. E essas duas? 550. 550. 550. Agora essas aqui estão baratas por 300 as duas, viu? Aí? Tá o preço dos cabritos. Tá o preço dos cabritos aí, ó. Isso. É só procurar os morenos aqui lá da porteira. Valeu, valeu, obrigado, viu? Valeu, valeu. Tem um choro aí. Tem uma conversa ainda. Não, ele tem uma conversa na criação aí. Aí tá, certo. É os animais mais baratos da feira mesmo. Valeu, valeu. Valeu. Vamos. Eu vou nesse de Alex aqui, pessoal. Deixa eu arrudear por aqui pra ir nesse de Alex. Depois tem um curral de Beto aqui, ó. Deixa eu ir nesse de Alex ali, pessoal. Alex, que é lá do olho d'água. Marcel tá conversando com ele, pessoal. Daqui a pouco eu vou pra não atrapalhar nem Alex, nem Marcel, né? Deixa eu ir nesse aqui de Beto. Depois a gente vai lá. Tô aqui, ó. Curral de Beto aqui, lotado. Aqui dá como, Beto? A partir de 150. A partir de 150, aqui tem, viu? E tá ventando aqui na feira, pessoal. Tá um dia nublado, querendo chover por aqui. A partir de 150 aqui no curral de Beto tem, viu? Isso, valeu, Beto. Obrigado, viu? Valeu, valeu. Vamos ali em Alex agora, pessoal. Vamos sair aqui de coisa. Vamos aqui em Alex, né? Mas primeiro... Primeiro deixa eu falar aqui com o nosso amigo Rubinho, com Margarida. Também então, vamos lá para a Serra dos Bois, o campeonato de estilingue. É isso aí. Já, já. Você vai? Já, já eu chego lá.
já eu chego lá. Torcer pra Rubinho, torcer pra Margarida também. Torcer pra todo mundo. Porque tem que ter um campeão, vou torcer pra todo mundo, porque até eu vou entrar no meio também. Valeu, Rubinho, seja bem-vindo mais uma vez, viu? Tamo por aqui. Cadê Júnior? Júnior Kiriba? Sei. Tava lá ontem de tarde. Mas ele disse que ia vir também. Ele vai. Pronto, valeu. Boa sorte lá, vocês lá. Daqui a pouco a gente se encontra lá de novo. Valeu, Rubinho. Rubinho, que é campeão aqui do Estilingue, lá de Caruaru. E esse campeonato de Estilingue aí, ele tá por aí participando e levando um monte de prêmio aí, viu? Deixa eu ir aqui na. De Alex aqui, pessoal. Aqui as de Alex. Aqui é. É carneiro. E o velho, carneirão bonito, carneiro e ovelha aqui do nosso amigo Alex. Olha, vamos ver aqui a como tá. Eu já vou deixando aí o contato do nosso amigo Alex aí na tela, viu, pessoal? Ele sempre tem animais assim grandes, animais bons, sempre tem coisa boa aqui, viu, olha. Nosso amigo Alex tá aqui. Bom dia, Alex. Tudo bom? Graças a Deus, tá bom, né? Alex, aqui tem a partir de quanto? 350. 350. Olha aqui, tem a partir de 350, viu? A partir de 350. Aquele ali ele já falou que é 500. Esse aqui já é outro preço. A partir de 350, viu, olha? Ô Alex, um bicho desse de 350, tem mais ou menos quantos quilos? Tem na base aí de uns 15 quilos. 15 quilos. 15 quilos, 14 a 15 quilos, né? De 14 até 16 quilos, vai depender, né? Isso. Olha aí, pessoal. No caso sai a 20 e pouco real, né? É o preço mesmo. 20, 22 até 23 reais, depende do animal. Porque se for um animal bom, é mais caro. Feito esses de Alex aqui, né? Qualquer coisa, é só falar com ele aí. Você sempre tem, né, Alex? Sempre tem. 20, 30, 40, o pessoal quiser você tem. E tudo assim, tudo bom. Tudo bom, é. Tudo bom. Na hora. Valeu, valeu. Valeu. Bora, Dito. Tá bom, né, Dito? Na hora, valeu, valeu. Opa, vamos sair do meio que vem um carro aqui, ó. Lá vem o carro aqui. O menino lá de Bezerro já tá indo embora. Vamos lá. Deixa eu rodear por ali. Pra gente descer pelo... Beleza, patrão? Beleza. Pra gente descer aqui pelo outro lado. Pra gente descer aqui pelo... Pelo outro lado pros curral. Daqui a pouco a gente vai no gado. Vai lá fora. Daqui a pouco a gente vai em todo canto. Por aqui, vamos nesse aqui de seu Aquimeles também, ó. Esse aqui é o seu Aquimeles também. Daqui a pouco tem abraço pra turma, daqui a pouco tem história do seu Heleno, que eu já vi que seu Heleno tá aqui. Não sei qual é a história, mas eu sei que tem história daqui a pouco do seu Heleno, viu? Ó. Bom dia, seu Aquimeles. Esse aqui tá como? Seis ovelhas parida. Seis ovelhas parida. A 360. A 360 cada uma. Tudo com um, com dois. Tudo, cada um tem uma, né? A 360. A 360 cada um. Isso. Isso aqui, seu Comércio? Isso é outro burro de marca. Ele é 135. A 135. 8 burrego. É. Macho aqui a 135. Tá bom, tá baratinho aí. O burreguinho bom já. A 135. É. Essa forrageira é sua aí? É pronto. Vamos ver quanto é ela aqui, pessoal. Olha aqui, é nova, né? Seminova. Seminova. Tô vendo aí. Ó. Nota. Ó, bem novinha. Dá pra ver que é bem nova aí. Ó. Nova. A potência motor, como é esse negócio? É um cavalo e meio, um e meio. Um e meio. Cavalo e meio. É de um e meio. Só que merece quanto é ela? 1.300 a pedida. 1.300 a pedida. Mas tem uma conversa, né? Mas tem a conversa, pessoal. Nota fiscal aqui, ó. Nova, dá pra ver que é nova aí. Dá pra ver que é nova. Qualquer coisa é só procurar seu Aquimeles aí pra feira. Valeu, obrigado, viu? Valeu, valeu. Na hora, tem a vendida também que ele tá falando aí, né? Vamos descer ali pelos curral, mostrando aqui um pouco os curral. Depois sim. Se tiver aqui algum animal que a gente ainda não foi, a gente passa por aqui, né, pessoal? Ali é o curral da turma, o curral de Netinho fica por aqui também. Nosso amigo Marcelo no YouTube tá por aqui. E aí, Marcelo, tudo bom? Graças a Deus, bom demais. Tô pulindo poeira, a garganta sofrida, viu? Ave Maria, mas tá bom demais. Mas tirando isso, tá bom, né? Tem que agradecer a Deus, né? Com certeza. Por estar vivo. Nosso pessoal, amigo. Agradeço aí ao nosso amigo Bento, sempre dá uma força a gente aí. Tava bom de qualidade. Se inscrevendo no canal aí, fortalecendo os trabalhos, tá bom? Agradeço aí pelo apoio. Nosso amigo Marcelo no YouTube, que tem um canal aqui, também filma aí as feiras aí. Isso.
Vamos e é isso aí. Valeu, Marcelo. Valeu, obrigado. Deus abençoe. Eu tô com uns colegas aqui, uns conhecidos aqui. A gente vai ver ao vivo. E aí, cara? Fica assistindo, tem que ver ao vivo. Carlos Aires, Carlos Aires, conheci Carlos Aires. Não sei nem quantos anos foi que eu conheci Carlos. Mais de 20. Mais de 20. Quando a gente trabalhou na farmácia Natalina. Você tinha trabalhado, né, Carlos? Lá? Trabalhando. Quantos anos faz que você trabalha lá? 25. 25 anos. E Maria, vai se aposentar lá, né? Acho que sim. Só Charlie. Bora, Marcelo. Beleza, né, Carlos? Valeu, valeu. Beleza. Marcelo também por aqui, Marcelo. Marcelo Torrão também, é amigo meu das antigas. Trabalhamos junto lá na farmácia lá. É isso aí, valeu, Marcelo. Estão na bicicleta. Estão na bicicleta aí. Marcelo e Carlos Ares, valeu. Valeu, gente, valeu. É um prazer sempre rever vocês aí. Amigo antigo, amigo das antigas mesmo. Valeu, valeu, gente, valeu. Vamos seguir por aqui, né, pessoal? Mostrar alguns currais por aqui. Quem tava por aqui era seu Jurandir e Rafael. Tava por aqui, tá aqui, ó. Seu Jurandir tá aqui sentadão. Seu Jurandir tá aqui sentadão. Bom dia, seu Jurandir. Eu tô bem, e você? Na medida. Cadê Rafael? Veio por aqui, né? Foi tomar um cafezinho. Olha aí. Seu Jurandir, seus animais aqui tá quanto? As cabras, as ovelhas paridas. Tudo parida aqui? 380. A 380 cada uma, né? É. Tudo parida, mano. Tudo parida. Tudo parida aqui. Quem tava falando nos comentários, mandando um alô pra você, era Virgílio Lira. Ele é de Palmas, do Tocantins. Exatamente. Mandar um alô pra Virgílio. Quando eu estiver em Aragua ainda, eu passo um zapatu e vou lá fazer a visita. Mas você já conhece ele? Já? De vista. Já viu, já conversou com ele já. Por isso que ele fala muito de você. Você é lá, tem parente, tem filho lá em... Tem um filho morando em Aragua ainda. E lá em Tocantins, né? Aí sempre que vai, perto, conversa com ele. Isso, valeu, seu Jurandir. Valeu, meu amigo. Obrigado, viu? Valeu. Manda um abraço para Rafael aí. Isso, isso. Valeu. Vamos descer por aqui, pessoal. Mais curral. Por aqui, o pessoal tudo olhando os animais aqui. Tudo conversando. Ali tem o Doquinha. Doquinha tá por ali ainda, olha. Tem essa criação aqui de seu Jordão, olha. Essa criação aqui de seu Jordão. É ovelha, é cabra. É ovelha, é cabra aqui, ó, de seu Jordão. Ele tá ocupado aqui com a turma aqui, ó. Seu Jordão, aí tem a tá como, seu Jordão? Bom dia, seu Jordão. Tá aí a partir de 250, 300, 350. De 250? Eu freguei. De 250 até 350. Parida de 2, parida de 1. Qualquer coisa, só procurar aí, seu Jordão. Valeu, seu Jordão, obrigado, viu? Valeu, valeu. Vamos descer por aqui, tem mais curral por aqui, pessoal. Tem mais curral por aqui, ó. Doquinha tá por aqui, ó. Bar também tá por aqui. Nosso amigo Marcel tá conversando com o Bar aí, ó. Doquinha tá por aqui. Vamos deixar eles conversar por aqui, né? Vamos aqui no curral do seu Heleno. Seu Heleno tá. Seu Heleno tá aqui, mas. Mais seu louro. Seu Heleno tá por aqui, mais seu louro, olha. Vamos conversar aqui com ele. Só um momento aí, gente. E Marcel tá por aqui. Vamos esperar o Marcel terminar pra gente conversar com ele, né? Pronto, pessoal. Marcel já conversou aqui com o seu Heleno. Eu exigi pra trazer pra ele. Eu tenho lá umas boé, coisa sem ter aparelho, coisa boa pra vender extra. E tem os dope. Os dope. É coisa boa, viu? Dope e boé. É. Qualquer coisa é só procurar, seu louro. É. Em Belém do Pará, um abraço pra Tony. Tony. É, Tony. Tá lá no Belém do Pará, assistindo a gente. Tony. Tony Boiadeiro. Tony Boiadeiro. Tony Guado, Tony Guado. É. Tony Guado. E aqui tá seu Heleno. Muito prazer, Jesus toma conta dele e ele vem pra negociar mais gente. É, e tá certo. Que bandido velho. Qualquer eu vou parar, passar o menos de 6 anos. E aqui tá seu Heleno. Seu Heleno, esses animais são seus. Ô, Beto, tem essa ovelha parida aqui. Com 4 burrecos, né? É, parei 8 burrecos. 8? De 7 tem 1. Tem 1. É tudo assim. É tudo assim. Cabecinha marrom. Tudo cabecinha marrom aí, isso aqui, pessoal. Tá com os olhos cheios de lago, mas chorando. Por causa dos irmãos foram-se embora. Mas é sua mesmo, ela? É. É, ela é sua. É. Aí aqui tem 3 burrecos que não é menor, esse 3 maior. É desse cabo aqui. Do camarada aí, de Dé. É. De Dé. Esse white dog, eu não sei onde ele arrumou. E aí os outros é seu. Aí os outros é seu. Aí tá como, Celene, esse seu?
A 150. A 150 estilinho pra ver se. Aí tá, como você lendo o seu? A partir de 150, pronto. Seu Lolo já falou aqui a verdade. Agora vamos ver se o Heleno tem história e ver se é a verdade. É uma história de um primo meu. Um primo? Era. Ele tem um fama de ser mentiroso, mas ele é pior do que eu, ele é ladrão, ele rouba. Ele tem uma fama de ser mentiroso? Eu botou a fama dele que sou mentiroso. Eu disse, não, eu conto história. E ele é pior, que ele é ladrão, ele rouba. Robinho, um dia ele chega e rouba tudo. Galinha, porco, bode, guiné. Que lá chega ele? Até o raposo ele roubou um dia. Acho que eu não matei. Uma raposa? Roubou do bate. Uma raposa. E um dia ele tava na frente de um banco, tinha um policial, porque é assim que o lance chega, né? Ele tá e viu lá uma bicicleta. Aí ele disse, vai sair o tapinha por ali devagarzinho, se escorando. Aí ele foi buscar a bicicleta. Ele puxou assim, a bicicleta tava arrancadeada. Ele disse, eita, lascou. E o senhor mandou olhando pra ele. O policial? O policial olhando. Mas ele esperto demais, começou a rodinar a bicicleta, coçando a cabeça, ia lá, voltava. O policial disse, quer você vinha pra jogar pra cima do policial, né? Bichinho, tu tem essa agonia, coça a cabeça, pra isso, mas rapaz, botei essa bicicleta aqui, botei o cadeado nela e perdi a chave. E agora eu não sei como é que eu levo, mas quem tá lá? Talvez ia ser besta, botei ela na cabeça, é maneiro, isso é mesmo, não tá certo. Aí... Com a bicicleta, tô na cabeça e partiu. Roubou na frente da polícia. Foi. Esse era esperto mesmo, né? Porque ele queria roubar, mas o policial olhando, aí ele teve essa ideia, né? E a saída era essa mesmo, inventar. Com a rodinha e correndo a cabeça, o policial faturou pra gente e perguntou: o que você tem nessa agonia? Isso não é porque essa bicicleta é minha. Eu botei o cadeiro pra ninguém mexer nela, fui embora, perdi a chave, não tinha foi, e agora não posso levar. Mas era bom quando ele fosse levando, tá na cabeça, o dono viesse. Aí o policial aí dava pra ele. É maneirinho, leva nas costas, isso é verdade, policial. Agora botou nas costas e partiu. Mas ele era primo teu, não, né? Era primo. Era primo. Era primo. Primo. Mas não era da não. Não, eu não. A família dele também. Tá, agora lascou tudo, pois é. Agora lascou tudo mesmo. Celeno, valeu, obrigado. Valeu, Celeno. Valeu. Aqui a turma olhando pra aqui. Deixa eu pegar aqui meu. Eu gosto, na hora que eu termino de falar com o seu Heleno, eu mandar abraço aqui pra turma. Deixa eu mandar abraço aqui pra turma. Deixa eu ver aqui, viu, gente? E aí, Luiz Carlos? Tudo bom? Tudo bom? A turma aqui, tá olhando, mostrando a turma aqui, aí. São tudo lá de... É uns conhecidos mesmo, faz tempo que eu tenho visto ele. Ah, mas não são do lugar da gente, não? Não, são daqui de Santa Cruz mesmo. Da Santa Cruz, com o conterrâneo no caso, né? Já compraram? Não, só olhando. Ah, pois compre. Compre pra não perder tempo, né, patrão? Valeu, Luiz Carlos, valeu. Valeu, valeu. Mostrando aqui a turma de Santa Cruz, né? Deixa eu pegar aqui meu negócio aqui pra eu mandar um abraço aqui pra turma. Deixa eu ver onde é que tá aqui, né? Tá aqui. Deixa eu mandar um abraço aqui pra Evandro Alves. Evandro Alves, eu acho que todo vídeo que eu coloco lá, ele assiste. Ele que se deita na rede lá e começa a assistir. Evandro Alves, se eu não me engano, ele é de João Pessoa, na Paraíba. Um abração aí a Evandro Alves. Renato pediu pra mandar um alô pra esposa dele, Dona Ruth. Um abração aí pra Dona Ruth. Ele só não disse de onde era. É bom quando o pessoal... Manda um abraço pra mim, meu nome é fulano, sou de tal cidade, pra gente saber aonde o vídeo tá chegando, né? Deixa eu ver aqui, é Eduardo Soares. Eduardo Soares é de Juazeiro do Norte, no Ceará. Ele tava perguntando a mim se eu vou para o Juazeiro do Norte nesse mês que vem, né? Que eu gosto de ir em novembro. No meu aniversário, toda vez eu tô lá no Juazeiro do Norte. Mas esse ano, Eduardo, não vai dar para mim ir em novembro. Eu só vou em janeiro, viu? Só vou no final de janeiro. Mas o ano que vem, Deus quiser, em janeiro, eu tô aí, viu? No Juazeiro do Norte, lá no Ceará. Deixa eu ver aqui, ó. Darlan é de União dos Palmares, em Alagoas. Pediu para mandar um abraço para ele aí. Um abração aí a Darlan, de União dos Palmares. Bora, Doquinha, já eu vou lá. Teve uma pessoa aqui que pediu para mim convidar esse povo que tá aqui, essa turma boa e animada, para ir para a feira lá de São Paulo Sinés, né? Nos sábados. Já convido todo mundo que está aqui para todos os sábados, a partir de 5 horas da manhã, irem lá para a feira de animais do nosso amigo Leleco, lá no sítio São Paulo de Sinésio, né? Deixa eu ver aqui mais quem. Bora. Quem? Qual Josias? Já mandei. Josias, Zé Nininha, a turma de Zé Nininha, lá do Olho de Água. Mandei a semana passada no vídeo lá de Santa Cruz. Um abraço para todo mundo
lá do sítio Olho d'Água, né? Principalmente a Josia e a família do Zé Nininha. Se eu ver aqui, mande um alô aqui para o sítio Barriga. Sítio Barriguda. Sítio Barriguda em Mar Vermelho, Alagoas. Um abração aí ao sítio Barriguda em Mar Vermelhas, Alagoas. Um abração também a Preá do Bode. Preá do Bode gosta muito de comentar nos meus vídeos, gosta de falar comigo, com a Angélica. Sempre manda boa noite para mim, para a Angélica. Um abração a Preá do Bode, que é lá de Vertente do Lério. Virgílio Lira, já falei com ele ali, de seu Jurandir. Virgílio Lira está sempre comentando nos meus vídeos também. Obrigado aí a Virgílio Lira. E tem um colega meu, um amigo meu, que é de Vitória de Santo Antão. Vou deixar até um vídeo aí, um pequeno vídeo, que ele está com uma máquina, que ele está com uma máquina de debulhar feijão. Uma máquina de debulhar feijão. Vou deixar um pequeno vídeo aí e o contato do telefone dele para que vocês possam entrar em contato aí com o nosso amigo que quer vender uma máquina de debulhar feijão. Lá em Vitória de Santo Antão, né, na Paraíba. E vamos aqui agora para a feira do gado. Vamos perguntar, fazer a pesquisa aqui do preço do gado. Depois vamos lá fora. Vamos aqui para o gado, né, pessoal? Deixa eu ver aqui essas vacas, o gado aqui de leleque. Deixa eu ver aqui esse gado aqui, né? Vamos para lá agora. Olha aqui, pessoal, que vaca bonita, viu aí? Que vaca tão bonita. Tô conversando aqui com um proprietário. Ele disse que ela era R$7.000, aí, parida. Parida aqui com um filhotinho ali no pé, aí. 16 litros de leite por dia. Ela dá uma vaca muito boa, R$7.000, né? Era para ele ter deixado o contato do telefone, mas ele disse que quem quisesse negociar com ele podia vir aqui para a feira. Mas muito bonita a vaca, viu aí? Essas aqui já foram vendidas. E tem uma ali que é de Leleque. Daqui a pouco a gente conversa com o Leleque e pergunta o preço daquela lá, né? E vamos seguir por aqui, olha. Muito gado aqui por dentro, olha. Pessoal, tudo negociando por ali. A gente passa no que der pra gente passar, né? E essa aqui, pessoal, essa aqui era do nosso amigo Leleque, mas vendeu, foi Leleque? Vendeu agora, né? 4.800, acabou de vender, pessoal. Vendeu agora essa aqui, nosso amigo Lelé, viu? E aqui, vamos aqui no curral dele, aqui, olha. Tem aquele boião bonito. Tem muito gado aí. E essa aí tá a partir de quanto, Lelé? A partir de 2.000 tem gado aqui. A partir de 2.000 aqui já tem gado, viu? De 2.000 pra frente. Aquele grandão lá é quanto, Lelé? 5.500. Olha que bichão bonito, ó. Que bichão bonito. 5.500. Esse curral aqui tem um monte de Nelore ali bonito. Depois, se você der uma parada de negociar, a gente vai lá perguntar o preço, né? E aqui tá o gado do nosso amigo Leleco, né? E vocês, como sabem, ainda agora eu tava convidando essa turma aqui, essa turma todinha que faz parte dessa feira, para nos sábados ir lá pra feira do nosso amigo Leleco, aqui bem próximo, mais ou menos 4, 5 quilômetros aqui do Girimundo, né? No sítio de São Paulo de Sinés. Todo sábado acontece a feira lá a partir de 4h30, 5 horas da manhã. Já convida aí todo mundo, né? Vamos lá, vamos nos outros currais ali, gente. Aqui, pessoal, é mais um curral. Um curral aqui de seu Fábio. Tá com esse garrotão aqui bonito e esses bezerros por aqui também, viu? Olha. Três bezerros e um garrote bonito. Esses bezerros estão lá como, seu Fábio? Bom dia. De 800 para frente, aqui tem, viu? A partir de R$800, tá bom, viu? Aí? Os bezerrinhos bonitinhos já a partir de 800, viu? E esse outro bonitão também. Qualquer coisa é só procurar aqui, seu Fábio, todo domingo aqui na feira do Girimum, viu? Ele tá ali conversando com a turma aí, vamos deixar ele negociar, né? Vamos aqui no curral de Tuca também, Tuca que é um caba bom também. Vamos no curral do nosso amigo Tuca, né? Pronto, pessoal, estamos aqui no curral do nosso amigo Tuca, viu? Tá com esses aqui, vamos ver se ele tem mais ou não, viu? Bom dia, Tuca. Bom dia. Esse seu gado tá como? A partir de 1.500 tem gado aí. A partir de 1.500 aqui tem gado, viu? 1.500 a 3.500. De 1.500 até 4.000 aqui tem, viu? Aquele ali foi seu, já vendeu, foi? Foi. Graças a Deus, né? Graças a Deus. Chegando aqui já vai vendendo é tudo, viu? Abre os olhos. Qualquer coisa aí. Qualquer coisa aí, pessoal. O contato do nosso amigo Tuca tá ficando aí na tela. Ele sempre tem gado assim que nesse tá aqui, ó. Que nem aquele Nelore ali, que já foi vendido. Qualquer coisa é só falar com o nosso amigo Tuca do gado aí. Valeu, Tuca, obrigado, viu? Valeu, valeu mesmo.
Vamos naqueles outros currais ver se o pessoal, aquele curral que eu tava mostrando ali, pessoal, tem muita gente lá negociando, mas vamos lá, né? Vamos lá ver se eles passam o preço pra gente. Olha aqui, pessoal, mais um bonitão aqui também, olha. Bom dia, patrão. Esse seu tá quanto? É 3 mil. 3 mil reais. Tá bonito, não tá? Tá bonitão, não tá? Olha aí, ó. Dá quantas arrobas mais ou menos? 9. E 9 a 10 arroba aqui, ó. 3 mil pontos. Tá bonito aqui o boi dele, viu, aí? O povo só quer comprar por 2 mil. Aí é barato demais, né? Aí não tem futuro, não. Melhor levar de volta, né? Já tá no caminho de casa. Aí tá certo. Porque pra vender barato demais não tem futuro. Agora o camarada que era essa compra não repara o trabalho que a gente tem. É. E não repara quanto tá custando o saco de ração. É, a ração tá tudo caro, né? Se eu vi um saco de cama de galinha só é paia de arroz, 20 reais. Um saco de torta tá custando 180 reais. Um saco de trigo, 50 reais. Saco de estilo, 12 reais, 14. Aqui o senhor compra por 12, mas nos atravessadores é 14. Tá vendo? O povo não vê isso, né? Mas é assim mesmo, né? O cara vai fazer o quê, né? Vamos esperar que a situação melhore. É. Quando a situação melhore, o cara vende e se acalma. É desse jeito. Valeu, patrão. Obrigado, viu? Nada. Valeu, valeu. Aí aqui tem essa nelorada aí bonita, olha. Essa nelorada aí bonita, mas a turma... Eita, um brabo ali. Mas a turma tá negociando por aí, vamos deixar ele negociar. Tem muito gado bonito aí, viu aí? Isso, vamos lá, gente. E o cabo falou aí que é 2.200, os garrotes bonitos. Mas põe de garrota aí, tudo bonitão. A 2.200. Vamos seguir por aqui, né, gente? Vamos seguir, pessoal. Olha aqui, pessoal, aí mais um curral aqui. Curral aqui de seu Leni Ramos. Deixa essa vaca ali que não é não, seu Lenê. É só os bezerros, né? Olha o tanto de bezerrinho ali, ó. Olha o tanto que ele tá ali, viu, pessoal? Aqueles bezerrinhos ali é tudo dele. A vaca não é não, mas os bezerrinhos é tudo dele, viu? Ele que tem bezerrinho aí a partir de 500 reais, 500, 600, 700, vai depender o tamanho dos bezerros, viu? O contato dele tá aí na tela. Qualquer coisa é só você falar aí com o seu Leni Ramos, viu? Ele tá aqui, ó, negociando com o menino aí. Pronto, aí saíram de lá. Opa, saíram de lá, viu? Ó. Aí aqui tá os bezerrinhos. Qualquer coisa é só falar aí com o seu Leni Ramos, viu? Esse aí tá a partir de quanto, seu Leni? A partir de 700. A partir de 700, eu né? Eu tô vendendo e o maior é a 1.000. De 700 e 1.000. Mas ele tem de 500, de 600. Ele tem de todo o preço, viu, pessoal? Isso aqui, como ele falou, é só o monstruário. Valeu, seu Leni. Valeu. Valeu, valeu. Qualquer coisa é só falar aí com o seu Leni, viu? E tem um cidadão aqui, tem um amigo aqui. Bom dia, patrão. Você disse que está com cota vento para vender, pra é? Vender. É desses que puxa água, é? É. Aqui no Girimum mesmo? Aqui no pedaço aéreo. Aqui no pedaço aéreo do Girimum. Quanto é o cota vento lá? A mais de 4 mil, 4 mil. Pronto, aí quem quiser... Seminovo. Aí quem quiser é só procurar você. Ó, Abílio. Seu Abílio. Não tem telefone contato, não. Tem que chegar aqui no Girimum, pergunta quem é seu Abílio. Se tem um contavento para vender, todo mundo vai saber, né? Sabe. Pronto, Sabino. Valeu, obrigado, viu? Valeu. Olha, pessoal, quem quiser comprar um contavento aí, é só procurar aqui seu Abílio na feira do Girimum, viu? Vamos lá fora, nas coisas lá fora, né? Ó, aqui tem um camarada aqui. Isso é um carneiro ou um carneirozinho, ó. Comprou ou tá vendendo, patrão? Foi vendido, graças a Deus, né? São de onde vocês? São de Guaraúnas. Guaraúnas, Riacho das Almas. Riacho das Almas, na Paraíba. A turma tá tudo por aqui, ó. A turma tá tudo por aqui. Manda lá. Um abraço aí pra Murilo da Castanha. Todo de Castanha. Castanha de Pará, Castanha de Caju. E vem, bota também, Murilo. Lá no sítio lá. Isso. E sítio Paraúna. Valeu, valeu. Isso, valeu. Um abraço aí pra todo mundo lá. Ó, o cabo aqui com o cabritinho aqui, ó. É isso aí. Valeu, obrigado, turma. Valeu, valeu. Olha aqui, pessoal, estamos aqui nas estacas,
aqui do Seu Nildo, como vocês sabem, né? Eu vim nessa feira e não vim na cesteca do Seu Nildo. Tem que vir. A partir de 10 reais, né? A partir de 10 reais. 10, mesmo assim. 10, 12, 15, 20. Vai depender da estaca aí, viu? Aí, o contato do Seu Nildo tá ficando aí na tela. Você que quer aí cercar a sua propriedade, cercar a sua fazenda, aí entra em contato aí com o Seu Nildo, dependendo da quantidade de estaca que você querer, da distância de onde ele morar aqui, ele vai entregar, viu, na sua propriedade. Qualquer coisa, é só falar aí com o Seu Nildo. Venha pra cá. Das estacas. Ou venha pra cá olhar pessoalmente, né? Ver conversar. A qualidade, conversar, negociar aí. Qualquer coisa é só chegar aqui. Tá aqui o pai de Seu Nildo, tá por aqui. E Seu Nildo também tá aqui, escorado aqui no carro aqui. Seu Nildo, obrigado, viu? Valeu. Obrigado. Valeu, valeu. Vamos seguir aqui por as ração, né? Vamos aqui na ração, pessoal. Tô vendo aqui que descendo andando, né? O João Paulo tá por aqui entregando a ração dele, ó. O pessoal tudo comprou, ele já tá entregando aqui, ó. Silagem de milho aqui do nosso amigo João Paulo da ração. O carreta aí tá fechada, o carreta aí lotado, viu? Ó. E ele tá aqui entregando aqui, ó. Deixa ele voltar pra cá que a gente pergunta, né? Olha, só entregando aqui, o pessoal compra e já vai carregando aqui, já vai levando aí, viu? Olha. Tá como, João? A 12, né? É. A 12, pessoal. Quem quiser comprar diretamente a ele aqui, venha pra feira. Quem quiser comprar diretamente a ele, venha pra feira. E quem quiser, né? Quem quiser é aí uma grande quantidade e for aqui próximo, aqui do Girimum, Santa Cruz, algumas cidades aqui da Paraíba, se for próximo aqui do Girimum, ele vai entregar aí, viu? Dependendo da quantidade, viu? E da distância que você mora aí, ele vai entregar. Valeu, João. Valeu, valeu. Deixa eu passar por aqui pelo meio. Aqui também tem mais ração por aqui. Deixa eu passar pelo meio aqui. Deixa eu passar. Então aqui na arte de Tiago aí. Aqui também tem arte de Tiago, viu? Aí. Nosso amigo Tiago aqui tá com maniva. A maniva é quanto, Tiago? Maniva 16, meu. 16. E o milho? Rapaz, o milho, eu tenho o milho de 12 e tenho o de 10. De 12? Primeiro de 12 e tem esse mais fraco que é 10. Esse aqui é... Por que 10? Palha também, é porque ele é um silo muito com a palha mais seca, ele não dá um silo de boa qualidade. Não é... Não. Agora o de boa qualidade eu tenho também. É. 12 no caso, reais. Esse cheiro que tá saindo aqui... Exatamente, desse aqui que é mais... Esse também é cheiroso. É. Mas ele não dá um silo bom igual... Porque esse aqui, eu tô vendo aqui que o milho já... A palha do milho, no caso, já tá seco, né? Já vem, né? A diferença, exato. Já vem diferente, pronto. Por isso que é esse preço, pessoal. Esse aqui é o quê? Esse é a cama de galinha. É quanto? 22. Tem farelo também, tem... Tem farelo de trigo. Farelo de milho 65, torta 105. Por causa de ração você vende? Toda ração nós temos. Qualquer coisa é só entrar em contato. Vai entrar em contato. E se for próximo aqui, próximo de Santa Maria, vai entregar também. Amanhã tem lá em Santa Cruz também na feira. Amanhã, se Deus quiser, eu tô por lá. Valeu, Tiago. Valeu, obrigado, viu? Valeu, valeu. Aqui tem também, Maia. Na hora, eu vou cair. Essa aqui é de... Isso é maniva, é? É maniva e silo. Maniva e silo. A maniva é quanto? 15. E o silo? 12. O silo é 12. O de 15 e de 12, aí... A maniva também aqui do Moreno. Tem contato de telefone, dona Cira? 9302-9711. 9302-9711. Valeu, valeu, gente. Valeu, obrigado. Deixa eu continuar por aqui, pessoal. Deixa eu ver o que o Tiago quer conversar comigo. Ó. Mas depois eu venho. Deixa eu terminar, depois eu venho aí para nós conversar, viu? Ele disse que ia conversar comigo em particular. Vamos ver o que é, né? É, vamos seguir por aqui, pessoal. O rapaz das porteiras hoje não veio. Com certeza ele tinha alguma encomenda, né, em algum lugar. Ele vem das porteiras por aqui. Nosso amigo Zezinho dos Arreios também não veio hoje. Nosso amigo Zezinho dos Arreios fica bem aqui. Também não veio hoje. Beleza? Tá a turma aqui fazendo um lanche por aqui. A turma lá de São Domingo. Ó. Aqui tem essa barraca de lanche aqui. Ó. Sanduíche, aí sanduíche, suco, cachorro quente, misto. Toda a qualidade de sanduíche. Aí tem, viu? Ó. Procurar a turma aqui, viu? Estou fazendo um lanche por aqui. Vamos aqui em seu bojão. Vamos aqui em seu bojão. Tem essa turma aqui também, ó, mel, ó. A turma aqui vendendo mel, ó.
Isso é mel do italiano, é? É quanto litro? 30. Olha, pessoal, 30 conto. Dá pra ver que é original, ó. 30 conto. E o par de chinelo? R$20 o par de chinelo. Ó. Tá aí a turma por aí, ó. Valeu, obrigado, viu? Valeu, valeu. Aqui o cabo do peixe, aí. Já vendeu, foi tudo. Já vendeu, foi tudo. Já vendeu todinho. Já vendeu. Tava como, patrão? Quanto tinha mais? A trainha tava 20. E esse peixe aí é 17. O cunaré é 17, essa aí tava 20. Isso. Tem melancia. Tem melancia, tem mamão. Tem mamão, tem coco, tem banana. Tem... Aqui tá como, patrão? O coco tá 3. 3 real. 4 real. 4 real a palma e por aí vai. É muita coisa que eles têm por aqui. Isso. Valeu, obrigado, viu? Valeu, valeu. É a banca do Joaquim. Aí tá certo. E tudo tem um pouquinho. É verdade. Vamos aqui em Seu Bojão dos Arreios também, né, pessoal? Vamos aqui em Seu Bojão dos Arreios. Seu Bojão dos Arreios aí que vende um bocado de coisa também, olha. Um bocado de coisa que também Seu Bojão tem, viu, aí? Tem sela. Tem aqui para o jumentinho que ele fala. Tem banquinha, tem corda. Tem casa de gato, casa de cachorro. Tem bomba. Tem tudo, viu, aí? Tem muita coisa aqui, Seu Bojão. Ele tá aqui tranquilão, sentadão aí atendendo o povo. Vamos deixar ele terminar de atender pra gente conversar um pouco com ele, né, pessoal? Deixa eu só mostrar aqui a vocês. É muita coisa. É muita coisa que tem. É muita coisa que o Seu Bojão tem, viu? Ele ainda diz que não tiver, deixa notado aqui na agenda. Aí pra semana ele traz. E aí, Seu Bojão, tá bom? Tá bom agora, falando com o Beto Santos. Aí tá certo. Agora a coisa melhorou 200%. E foi. Quando chega perto da gente, a coisa funciona, sabe? E essa semana foi um pessoal lá no Moda Center. E essa semana o Bojão foi entrevistado para todo o Brasil, pela TV Pernambuco, não sei lá quem que nome é, eu sei que entrevistaram o Bojão e acharam que o Bojão podia ser entrevistado. Eu digo, mas por quê? Não, porque eu vejo você uns vídeos seus na Feira do Gado, você é desenrolado. Eu digo, sou nada, rapaz. Oh, quer dizer que o pessoal da televisão... Mas tem questão de filmar o Bojão dos Arredes. Quer dizer que... é um prazer, né? Quer dizer que o pessoal da televisão tá vendo a gente no caso, né? O pessoal da televisão tá vendo a gente, é. É bom, né? Mandar um abraço para todo mundo do Calçadão, né? É, vou mandar um abraço para meu amigo Adriano, que é o chefe do Calçadão lá. E agradecer ao prefeito Fabaragão também, que teve a paciência de ter esse Bojão lá sendo filmado, né? É. Aí eu só tenho a agradecer, né? E agora nós temos um Calçadão de verdade. Asfaltos bons para nós chegar perto do Calçadão, descarregar em Tel Box. E agora banheiro, chuveiro de qualidade, né? Acondicionado. Acondicionado. O Calçadão tá bom demais. Calçadão é... Não, a gente chama Calçadão por chamar, mas é o shopping. Né? É verdade. O shopping do é o maior shopping ao ar livre do Brasil. É mesmo? É o Moda Center Santa Cruz. É. E aqui, Seu Bojão, aqui você vende tudo, né? Aqui de tudo um pouco. O que não tem aqui, pra semana vai pra agenda, chega. E pra semana chega. É muita coisa que ele tem aqui, pessoal. É muita coisa, viu? Um pouco, graças a Deus. Hoje veio bisaco, tava faltando bisaco de lona, de pano, de tudo, tava faltando. O resto botou no lugar. Muita coisa. É. Qualquer coisa é só falar com o Seu Bojão dos Arreios. Bomba de cheio pneu, ué. Ó, eu vi, eu tava mostrando aqui. Agora tem. Tava mostrando. É, pra o carro, pra moto, pra tudo. E aqui, todo domingo? Todo domingo aqui na Feira do Gado do Jirimu, em Santa Cruz, no Calçadão, Miguel Rádio Alencar, entregando pra todo o Brasil. Ei, Romário Show. E o telefone é 812-0299. Vou deixar lá na hora. Primeira de luxo. Valeu, Seu Bojão. É só alegria e chocolate pra criançada. É isso aí. Valeu. Vou acender, vou acender a turma. Valeu, aí. Vamos trabalhar. Vamos trabalhar. E aqui. Eu vou lá pra Serra dos Bois. A Serra dos Bois? Vem de Caruaru, aqui é do Recife, só pra assistir a... Vamos lá pra Serra dos Bois, pro Campeonato de Baralheira. Vou lá já já. Vai lá. Vou lá. É bom que vocês forem, não sei onde é, eu vou seguindo vocês. Não tem errada não, né? Pronto, pronto. Eu vou lá agora, vou terminar aqui pra ir lá. Valeu, valeu. Pra participar, né? Valeu, patrão, valeu. Vamos aqui no restaurante aqui de Seu Roberto, né? Mostrar aqui o restaurante. Para que a gente possa encerrar o vídeo aqui. A turma tão... Sempre vem a turma para cá tomar café, conhecer a feira. São daqui mesmo? Eu sou da casa. Daqui do Jirimu mesmo? Nós somos filhos, nós somos a mãe e irmã do menino da... E seu Roberto? Você é a mãe do seu Roberto? Ele fala muito de você, que é para eu ir lá um dia. Ai, meu Jesus. Ele fala muito para nós ir lá um dia. Um dia nós vai lá, viu, filmar? A mãe, irmã. Sobrinha. Sobrinha.
Ah, pois qualquer dia nós vai lá, viu? Ele disse que nós vai lá, nós como uma galinha ficar por eles. Agora é que eu vou. É um prazer conhecer. É um prazer conhecer a senhora, viu? Igualmente, meu filho. Pronto. Vou comprar umas baterias da cadeira de roda dela. Vendendo em rifa. É. Ah, pois pronto. Qualquer... Eu preço de R$10 pra eu comprar as baterias da cadeira de roda dela. Qualquer coisa, é só procurar seu Roberto aqui também. Roberto. Seu Roberto, a mãe dele, procura eles aqui, que eles estão aí vendendo uma rifa aí pra comprar a bateria da cadeira de roda dela aí, pessoal. De Daiane. Valeu, obrigado, viu? Valeu, valeu. Aqui já é mais de 8 horas, o pessoal já tomou aquele café, né? Aqui é o self-service, aqui é o self-service. E vamos descer por aqui. Aqui tem cara fazendo na brasa. Aqui tem esse camarada aqui que vende esses. Olha que negócio bonito aqui, pessoal. Ó. Aqui é a porta-chave, né? Porta-chave. Quanto é um bichinho desse, patrão? Tem a partir de 30. A partir de 30? A partir de 30. No caso hoje você tá só com esses porta-chave, né? E você vende relógio também, vende um bocado de coisa, né? Mas hoje não tem não. Por quê? Já vendeu, já entregou? Já vendeu, já entregou, graças a Deus, né? Você tem Instagram, né? Tem o WhatsApp, o telefone para contato é 839-8108-0263. No caso é 83 o DDD. Diga de novo. 839-8708-0263. Pronto, o contato e o Instagram é com o Instagram? Artesanado Underline, Pronto, é só procurar lá, pessoal. Ele vende essas coisas aqui, vende relógio. Ele faz um exemplo assim, aí bota o nome da fazenda, da chácara, entendeu? Bota, seja bem-vindo, ele tá aqui, ó. Boas-vindas, ele bota o nome da chácara, bota o nome que você quiser. Aí nessas coisas aqui. Qualquer coisa é só entrar em contato aí com um amigão aí. Valeu, obrigado, viu? Valeu, valeu, valeu. Vamos encerrar o vídeo aqui, né, pessoal? Ganhou, foi ou comprou? Ganhei. Ganhou do seu bojão ali, ó. Pra marrer. Pra botar os gatos. É isso aí. Seu Roberto tá por aqui também. Vamos aqui só encerrar o vídeo, pessoal, que agora eu vou lá pra Serra dos Boi. Serra dos Boi. Vou subir a serra ali. A Serra dos Boi é ali pro campeonato de baleadeira. Vamos lá pra Serra dos Boi, né? Demais aí, pessoal. Só agradecer aí a todos vocês. Valeu. E até a próxima semana, se Deus assim nos permitir. Tchau, gente.